No ano passado, conquistamos todos os objetivos com um elenco muito qualificado. E esse ano também, o nosso elenco é muito bom, é muito equilibrado em todas as posições. Os atletas que chegaram têm trabalhado muito, têm se esforçado muito para se adaptar ao estilo de jogo do Paulo também. E eu vejo como um grande elenco para buscar todos os objetivos da temporada. Com certeza, todos nós esperamos, né, fazer um excelente Paulistão aí em 2023. A gente tem aí já, entre aspas, né, uma receita, né, do eu como remanescente de 2022, após uma bela campanha, né? Há muito tempo o clube não tinha uma campanha como essa. Então, acredito, tenho muita fé, muita esperança, ainda mais com os jogadores que chegaram. A gente percebe, né, no dia a dia a qualidade, a competência que cada um tem. Fato é que alguns jogadores mais com mais bagagem chegaram, né, jogadores um pouco mais experimentados nesse nível de competição que nós vamos jogar, como o caso do Osman, do próprio Diogo Silva, né, jogadores que tem muito a agregar ao nosso time, embora o ano passado, mesmo tendo um clube, um elenco novo, um elenco mais jovem, nós conseguimos resultados expressivos. Então eu espero que com a entrada, né, com a chegada desses novos jogadores com mais experiência, as coisas sejam ainda melhores. A qualidade do elenco, sem dúvida nenhuma, melhorou muito, né? Assim, a gente tem hoje as posições, principalmente duas em cada posição, tem dois jogadores de qualidade. Isso ajuda, né, principalmente o treinador. Em relação ao esquema, a gente optou por um jogo treino com uma situação com três zagueiros e depois uma outra situação numa linha de quatro. Então a gente está estudando, até porque a gente não tem muita informação também da portuguesa e a gente sabe que a dificuldade no primeiro jogo é muito grande em relação a tirar informação. Então a gente está estudando, e também peço desculpa aí para todos que eu não vou também poder passar essa relação em relação do nosso esquema para o adversário. Então, eu espero que todos vocês tenham um pouquinho de compreensão sobre isso.